favoritos dessa split. Que a Fúria classificou. A gente fala, ah, split amanhã é muito final. Lado de defesa. Fala, mãe, dia de, dia de Fúria. Não, fala, dia de Fúria. Dia de Fúria. Nossa, que grito é esse? A defesa nem parecia a mesma Fúria que jogou contra o Strauss. Exato.